Olha aí, galerinha, mais uma encomenda, né? Indo já já, tá aqui, ó. Fitinha da Bis, meu parceiro, tá aqui dentro. Show de bola, beleza? Então, mano, já tá anotando ali o endereço do parceiro. Vai te mandar, meu faixa. E é isso, beleza? Começando mais um vídeo de visual novo, ó. Cortei o cabelo daquele jeito. É, não, tá bonita não. Show de bola. Ela tá aqui, ó. Beleza? Tá montando umas artes ali pra uma S10. Top, vou mostrar vocês já já. Ela não começou a fazer ainda, mas vai começar, né? E é isso, vamos embora. Vocês viram aí, a gente tava fazendo uma placa aqui de uma loja. Ai. E é isso, beleza? Quinta-feira, né? Sexta-feira é feriado, né? Amanhã. Então, mano, é isso aí, beleza? Ó, se liga só. Aí na descrição do vídeo tem o link do segundo canal. Vai sair vídeo lá, tá, gente? Confere lá, beleza? Então é isso, tô mandando aqui, ó, o adesivo do mano, beleza? Pra bicho dele. Top, as fitinhas, fica show de bola, mano. E é isso, tem um ali, ó. Chegou agorinha, vamos abrir ali pra vocês verem, ó. Chegou uma jantes, né? Os aros de uma moto aqui. Tá nova, eu acho que ele comprou novinha. E veio até na caixa. Olha só. Veio até na caixa. Cheguei aqui agorinha do almoço, ela já tava aqui. Vamos abrir aqui pra gente ver, né, mano? Vamos abrir, que sou curioso. Cadê? Aí, meu parceiro, nova. Tá até no isoporzinho aqui ainda. Ó. Nova, meu parceiro. Deixa eu botar aqui. Olha aí. E o que é que a gente vai fazer com essa roda aqui? A gente vai botar a fitinha personalizada, tá ligado? Nos aros dela aqui, ó. Vamos botar a fitinha. Isso aqui é o que? Dona 760? Deu 150, então vai ser Titã. Titã é fã? Fã? Aí, ó. Fã 150, beleza? Vai ser da mesma que a gente fez, né? Naquela de ontem. É isso aí. Aí, ó. A gente postou um vídeo. Eu postei o vídeo da fã. De uma fã que a gente colocou as fitinhas nas rodas dela. Então vai ser o mesmo modelo. Vai ser aqui nessa daqui, mano. Fica top. É isso aí. Vamos tirar aqui. Beleza? A embalagem. Começar a fazer ali. Já é. Ó, a placa aí, ó. Top, meu parceiro. Aí. Show de bola. É, como foi que eu fiz essa placa aqui, galera? Botei o nome por dentro, vocês viram lá. Botei o nome. E depois do nome, eu botei o adesivo preto por cima dele, ó. O Black Piano. Ficou assim, ó, beleza? E ele tá por trás do vidro, ó. Se eu passar a mão, não vai arrancar nem nada, mano. Beleza? Top. Show de bola. Só fazer o nome inverso aí, que ele fica assim. Show. Ok? E é isso, galera. Vamos embora. Beleza? Vamos começando logo aí, deixando um like de vocês, deixando um joinha, beleza? Eu sei que o YouTube tá meio bugado, tá ligado? Porque a galera tá deixando joinha e não tá ficando. Então, deixa teu joinha, confere aí, beleza? Se você se ainda permanece, beleza? Se sair, você bota lá de novo, beleza? Valeu. Então é isso aí. Vamos fazer aqui a arte da Titã, né, mano? Que é o das fitas. Da Titã, não, da fã, né? As fitas da fã ali. Então, galerinha, se liga só aqui, ó. A gente tá fazendo aqui, ó. É, meu parceiro, a arte da Bros aí 2015, tá ligado? Ó, se liga só. Ó, aqui, ó, é pra recorte, beleza? E aqui é pra impressão. Essa daqui é de impressão e esse aqui é de recorte, tá ligado? Deixa eu centralizar aqui melhor pra vocês verem melhor aqui, ó. Cadê?
Cadê meu filho? Eita, não vai dar não. Mas deixa eu tirar aqui, pronto, aqui ó. Impressão digital e recorte, beleza? A gente vai fazer essa arte aqui pra uma broche, que o cara pintou a broche dele. Seria que ele quer agora, tá ligado? Pra hoje, então ele resolveu fazer de recorte, que é mais rápido. Impressão aí eu teria que mandar pra gráfica, tudinho. E como amanhã é sexta-feira, não vai dar pra entregar isso aqui a ele amanhã, entendeu? Então, só no sábado. Então, como é pra entregar no sábado isso aqui, beleza? Ele não quer esperar, então resolveu fazer de recorte. Então, ó, de recorte, o que é que vai aqui, ó? Vai a mesma coisa que vai lá de impressão, tá ligado? Só muda algumas coisinhas. Ó, ele quer branco, né? Que a original é cinza, né? Isso aqui, o nome 160, o número, né? Ele quer branco, beleza? A asinha da Honda também vai ser branco. Vai ter o nome da Honda aqui, ó. Beleza? E tem o nome Flex, né, mano? Vai ser azul. Então é isso, beleza? Já separei até tudinho aqui já, nesse lado de cá. Aí, ó. Tudo separado, pronto pra exportar e mandar a bronca aqui, mano, na plot de recorte. Beleza? E o mano tá ali aplicando as fitinhas. Ali, ó. Fitinha na roda. É bom ali tá moleza porque a roda tá novinha, não precisou limpar nem nada e tá fora do lugar, tá ligado? Mas tá moleza, não tá não? Tá? Ó, show de bola, já botou aqui. Falta só aqui. Falta o nome. Se fosse eu, já tinha botado tudo de uma vez, assim, ó. Rapidão. É? Tá nova, hein, mano. Quanto é... Acho que tá custando um jogo de roda desse aqui hoje, uns 600 conto, né, não? Depende. Depende da moto. Depende da moto? Aqui é por 150. Mas esse jogo de roda aqui era da 160, Dan. Não, cara, assim... É 600 conto. Quase 800. 800? Rapaz, é bronca. O cara disse que daquela da minha ali é quase 1000 conto. Tá molesta. Será, bicho? Eu acho que vai mais pra lá um pouquinho, ver esse aqui, ó. Muito obrigado. Isso aqui vai mais pra cá. Aqui tá... Cadê aqui? Aqui também mais pra lá um pouquinho. Aqui, ó. Aqui tá filé, ó. E já tá bom. É um dedo e um pouquinho, tá ligado? De cada. O meu é um dedo. Um dedo. É um dedo mesmo. Aí. Pronto. Agora é só meter bronca. E é isso. Vamos lá cortar a arte da broche. Vamos embora. Beleza, a barbearia tá com o som ligado ali. Mas eu acho que... Tomara que não esteja pegando aqui, mano. Beleza? No áudio da câmera. Mas é isso. Vamos embora. Vamos cortar aqui a arte da broche. Ele vai levar, tá ligado? Vai colocar lá. Tomara que ela acerte. Vou ensinar ele direitinho como é que coloca. Pra ele não errar lá, né, mano? Então é isso. Eita! Thank you.
Então, galerinha, vocês viram lá como ficou, né, cara? O... É, eu esqueci, a arte da Bros. Cara, ficou muito top, beleza? E é isso, no recorte, show de bola, o mano já levou aí, ok? É nóis, ó, terminamos também a arte da roda, né? Da Fan 150, se liga só como ficou, cara. Show de bola, aí. Ó. Honda Fan 150, aí vem a de fitinha vermelha. Top, né, mano? Então é isso, eu acho que o mano vai pegar só isso aqui só amanhã, que essa hora ele não chegou ainda. Chegou? Chegou ele. Então é isso, ele vai levar e já é. Então é isso aí, galera, beleza? É, terminando mais um dia, ok? Amanhã é dia de descansar, amanhã é feriado, ok? Não vou abrir. Então é isso, beleza? Valeu, galera, por estar acompanhando o vídeo até o final, ok? Deixa teu joinha aí, mano. Se inscreve, compartilha o vídeo com a galera, ok? Estamos chegando aí a 90 mil inscritos, mano. É nóis, tamo junto. Valeu, falou e fui!